Espanha, França, Estados Unidos e Brasil. Estes são os ingredientes para o cardápio de hoje. Alimente a sua estante. Desta vez, vamos ter atenção às prateleiras da poesia além fronteiras. O americano John Updike nasceu em 1933 e morreu aos 76 anos, em 2009. Mais conhecido pelos seus romances, em especial a tetralogia do Coelho, este americano da Pensilvânia deixou um trabalho diversificado. Foi autor de uma obra extensa que abrange romances, coletâneas de poesia, contos, ensaios, alguma crítica literária, uma peça de teatro e, claro, poemas. Se já conhecíamos a sua veia poética de textos publicados nos anos 50 na revista The New Yorker, o seu último livro é Ponto Último e Outros Poemas, uma edição de 100 páginas, um livro publicado entre nós pela editora Civilização, traduzido pela magistral Ana Luísa Amaral. Um livro que reúne um conjunto de textos apenas aparentemente simples. São retratos do cotidiano, feitos através de uma linguagem acessível, embora o discurso transporte diversas metáforas e segundos sentidos bem mais profundos. É justamente dessa construção que vivem estes poemas. Mais um bom pretexto para visitar os alfarrabistas. À minha mão esquerda, Dúrida. Por que é que a artrite, uma doença de desgaste, te atacou quando a direita, o teu par e avesso, fez o seu trabalho? Ah, sim! Acho que no golfe apertaste o taco com força demais e à noite, para me adormecer em amor, obriguei-te a apertar o meu duro membro íntimo enquanto sonhava copular com uma senhora imaginada, vagamente insegura, cujas prendas devidas abririam caminho à sonolenta calma. De dia, fazendo força contrária, agarraste o frasco, cuja tampa teimosa resistia à força toda dos meus dedos, e ajudaste a levantar rochas e livros de arte. Mesmo assim, foste a irmã preguiçosa, enquanto a irmã dextra apertou mãos e mãos, levantou toneladas de comida no garfo e levou a colher até à minha boca e escreveu milhas de linhas, incluindo estas. É verdade, fiz esta limpeza no outro extremo por alguma ancestral delegação instintiva de trabalho manual. Mas foi isso trabalho ou prazer indizível? Reconheço que, por alguma anomalia de desígnio da sorte, o teclado Remington e os seus sucessores processadores de texto postos nas nossas mãos decidiram que um número de teclas mais batidas, A, S, E e W, ficassem à esquerda. Para os dedos menores, muita gralha jorrou e uma tensão sentida pelos dedos ainda assim. É isso agora a causa de colapso? Ou pode a causa ser a culpa, a tua culpa, mão esquerda, por seres sinistra? Embora uses uma aliança de ouro, nunca foste elevada em juramento, nem ergueste uma tocha, ou puxaste um gatilho, ou apontaste uma estrela, ou cidade sobre um monte. Por isso,
sofre se tiver de ser mesmo parte de mim. Caim, como criança enjeitada, exigindo atenção, há muito recusada. Neste tempo tão escasso que nos resta, ajuda-me a bater palmas, a rezar e mantém-te fiel, mesmo dorida. Eu não passo sem ti. Colonoscopia. E falam de intimidade. Preferia que não o fizessem. No dia anterior, uma luta com a náusea. Bebe-me 1 litro de líquido doce e enjoativo. E a diarreia para nos apresentarmos imaculados como noiva ao noivo e aos seus instrumentos, à sua inspeção, uma minúscula câmara de TV, as palavras de Licodoces. Está bronzeado ele, voltou de umas férias merecidas, das já familiares partes baixas. Em traje apropriado, reclinados, vemos, rolando os olhos, o ecrã por onde o intestino longo, sedado, serpenteia. Os segmentos marcados por pontos de construção anelar, limpos, como em túnel pré-fabricado, lançado pelo genro do governador. Um súbito jorro de líquido cintilante brilha na luz introduzida e curvas como ganchos de cabelo surgem mais à frente para logo fugirem. Impalpáveis, flutuamos, caímos, rodopiamos nesses corredores suaves e dóceis explorados por tudo o que comemos. Depois, tudo escurece. Tal como Deus o queria quando selou no abdômen de Adão o milagre da vida, viscoso, retorcido, de mau cheiro. A voz do noivo, abaixo do nível de visão, como o tesouro enterrado, anuncia. Perfeito. Nem um pólipo. Vemo-nos daqui a 5 anos. 5 anos? Já a feira pode ter sido levantada. Fita cintilante. As florestas, como sabemos, mal podem ser vistas. Um nevoeiro cinzento de ramos. O mesmo acontece com as cidades e as estrelas. Porém, o que brilha e cintila, o que é mais visível ao longo das autoestradas e que agora, substituído pelos CDs, é já obsoleto, são as fitas das cassetes, cuspidas aos novelos, milha a milha, pelos caminhões do lixo e pelos gravadores partidos, lançada na linha divisória, enlaçada nas ervas daninhas das bermas. Como ela agarra o sol, libertada da música. Ténias magnéticas, cor de um negro metálico, tornaram-se dragões cintilantes, invisíveis, menos onde os raios de sol quebram o seu código antigo. Deslumbrados e atraídos, continuamos a conduzir e perguntamo-nos quando será que esta espécie de lixo descerá à terra como as balas de uma batalha, como os pirilampos
dos verões da juventude. A um rato bem relacionado, depois de ler sobre a semelhança genética entre ratos e homens. Medricas timorato subtil nico feroz, a grande ciência diz que há entre ti e nós alguns 99% a repartir de genes, onde quer que aquele foi cair. Ó cauda rosa, ó bravo mordiscante senhor, da névoa mais temível cantamos o louvor. Pata de saúrio em cima, há tempo muito ido, nunca mais pestilento, primo meu, mas querido. Não entres na despensa, evita as ratoeiras, e talvez não te batam com tais boas maneiras que o roubo, o crime, a faca, a navalha, o facão, quando são em família, vale tudo, meu irmão. Ficou conhecido pela sua ligação às vanguardas, autor de textos determinantes para o nascimento do cubismo e também como o inventor da palavra surrealismo. Guillaume Apollinaire nasceu em Roma em 1880 e com 20 anos estava já em Paris, graças ao seu interesse pelas artes, mas também pela política. Desenvolveu os chamados caligramas, manifestação importante da poesia visual, e morreu em 1918, vitimado pela gripe espanhola. A sua obra abrange diversos estilos, como o conto, teatro, manifestos ou, naturalmente, poemas de indiscutível modernidade. Publicada pela Síria Alvim, com tradução de Jorge Sousa Braga, esta edição, intitulada O Século das Nuvens, é um bom exemplo da poesia de Apollinaire, um livro sintético, com cerca de 100 páginas, onde encontramos referências da sua contemporaneidade, lado a lado, com um pendor mágico e uma intensa noção de exaltação, onde é facilmente detetável a sua passagem pela Primeira Guerra Mundial. O túmulo de Apollinaire ostenta uma escultura de Pablo Picasso, seu amigo, que, aliás, já o havia retratado anteriormente. 3 poemas, então, deste O Século das Luzes, de Guillaume Apollinaire. O primeiro chama-se A Canção do Mal-Amado e tem uma epígrafe onde se lê: E eu cantava esta canção em 1903 sem saber que, como a bela fênix, o meu amor, se morresse ao anoitecer, amanhã o veria renascer. Numa noite nevoada em Londres, um vadio que me recordou, o meu amor veio ao meu encontro e o olhar que me lançou fez-me baixar os olhos de pudor. Assobiava esse mau rapaz e os meus passos se confundiram com os seus. A rua parecia depois do deserto, o mar vermelho ao meio aberto. Eu, o faraó. Ele, os hebreus. Que se desmorona esta fachada, se tu não foste bem amada. Eu sou o imperador do Egito, a esposa irmã, a sua armada, se tu não és o meu único amor. Ao dobrar de uma esquina, de uma rua em que tudo ardia, farrapos de névoa ensanguentada desprendiam-se das fachadas. Uma mulher, que com ele se parecia, saiu de uma taberna embriagada, tinha o mesmo olhar sedento, a cicatriz no pescoço nu. E eu,
pude reconhecer a falsidade do amor nesse momento. Ulisses regressa à sua pátria. Depois de ter entrado pelos oceanos, aguardava o velho cão, a sua esposa, sentada ao tear nunca lhe fora infiel, apesar de terem decorrido tantos anos. O real esposo de Sakuntala, depois de tanta vitória, se rende a ela quando a foi encontrar, pálida e de olhos apagados, a acariciar uma gazela. E eu pensei nesses felizes reis, no momento em que o falso amor e aquela por quem estou ainda apaixonado, tropeçando nas suas sombras infiéis, me deixaram tão infeliz. Mágoas de que o inferno está cheio, que ao meu desejo se abra o céu do ouvido. Pelo seu beijo nenhum rei se importaria de morrer, os pobres por ela a sua sombra teriam vendido. Eu hibernei no meu passado, que desponte agora o sol no céu, para aquecer um coração mais gelado que esses 40 de Sebaste, cujo martírio foi menor que o meu. Minha memória, meu belo navio, chega de navegar pelos oceanos numa onda difícil de beber, mais que o bastante vaguearmos da bela aurora ao sombrio anoitecer. Adeus, falso amor confundido com este vulto de mulher, com aquela que acabei de perder, faz agora um ano na Alemanha e que nunca mais tornarei a ver. Via Láctea, ó luminosa irmã, dos brancos riachos de Canaã e dos brancos e amorosos corpos, nadadores mortos, seguiremos com afã o teu curso até outras nebulosas. Vem-me agora a recordação de uma madrugada de abril. Também o amor tem a sua estação, em que cantei a minha alegria, bem amada, com voz viril. Depois, as 9 portas do teu corpo. Este poema é para ti, Madeleine. É um dos primeiros poemas do nosso desejo. É o nosso primeiro poema secreto, oh, meu amor. O dia é doce e a guerra é tão doce que apetece morrer. Embora tu o ignores, o teu corpo tem 9 portas. Conheço 7 e 2 estão-me vedadas. Franqueei 4, entrei, e não esperes que saia. Não tivesse eu penetrado pelos teus olhos estrelados e pelos teus ouvidos com a minha escolta de palavras. Olho direito, a primeira porta do meu amor. Ela cerrara a sua pálpebra. As pestanas em fila como soldados negros pintados num vaso grego pálpebra, cortina pesada, de veludo, que esconde o teu olhar claro, pesado, como o nosso amor. Olho esquerdo, segunda porta do meu amor, casto e prenhe de amor, como o outro olho. Oh, porta que conduz ao teu coração a minha imagem e o meu sorriso que cintila como uma estrela, dupla porta do teu olhar, eu te adoro. Orelha direita, a terceira porta. Foi ao possuir-te que consegui que as outras 2 portas se abrissem. Orelha, porta da minha voz que te persuadiu. Amo-te, porque deste um sentido à imagem, graças à ideia.
E tu também, orelha esquerda, a quarta porta do meu amor. Ó vós, orelhas do meu amor, eu vos abençoo, portas que vos abristes à minha voz. Como as rosas se abrem com as carícias da primavera. É através de vós que a minha voz e a minha ordem penetram no corpo de Madeleine. Entro aí, homem completo e também poema completo, poema do seu desejo que faz com que eu me ame também. Narina esquerda, a quinta porta do meu amor e do nosso desejo. Penetrarei por aí, no corpo do meu amor. Entrarei subtil, com o meu odor de homem. O odor do meu desejo, esse acre perfume viril que inebriará Madeleine. Narina direita, a sexta porta do meu amor e da nossa volúpia, tu que sentirás como a outra narina o odor do meu prazer, o nosso odor misturado mais forte e mais estranho que uma primavera em flor. Dupla porta das narinas, eu te adoro, a ti que prometes tantos prazeres subtis, extraídos da arte dos vapores e das fragrâncias. Boca de Madeleine, a sétima porta do meu amor. Eu vi-te, ó porta rubra, poço do meu desejo, e os soldados que ainda resistem, mortos de amor, gritam-me que se rendem. Ó porta rubra, eterna. Oh, Madeleine, há ainda duas portas que eu não conheço, duas portas do teu corpo, misteriosas. Oitava porta da grande beleza do meu amor. Ignorante como soldados cegos entre os cavalos frícios sobre a lua líquida da Flandres em agonia. Como um explorador que morre de fome, de sede, de amor, numa floresta virgem. Mais negra que a de Ereb, mais sagrada que a de Dodone. Ela deixa adivinhar uma fonte mais fresca que a de Castália. Mas o meu amor encontrará aí um templo. E depois de ter ensanguentado o pórtico sobre o qual vela o monstro gentil da inocência, descobrirei e farei brotar aí o mais ardente geyser do mundo. Oh, Madeleine, meu amor! E tu, nona porta mais misteriosa ainda, que te abres entre duas montanhas de pérolas, tu, ainda mais misteriosa que as outras, portas dos sortilégios de que ninguém ousa falar, tu pertences também, suprema porta, àquele que detém a chave suprema das 9 portas. E encerrando este bloco dedicado a Apollinaire, o assassino. Cada manhã, quando me levanto, uma mulher ergue-se diante de mim. Parece-se, contudo, o que ontem soube do universo. No dia anterior penetrei nessa cabeleira, bosque profundo e escuro, onde crescem e se entrelaçam os ramos dos meus pensamentos, e na fábrica do rosto, ó minha inimiga matinal, fundiam-se e trabalhavam-se ontem todos os metais das minhas palavras. E nos seus punhos cerrados, massas brutas de ferro, reconheço o martelo pilão da minha vontade. Nasceu em Madrid em 1942. Em prosa, publicou um volume de ensaios, Los mitos
e Las Máscaras, em 1994, e o livro de memórias conversadas com Fernando Valls, como o descrevia, intitulado Sin Rumbo Cierto, publicado em 2000. Contudo, é na poesia que Juan Luis Panero firmou o seu nome na história da literatura. Juan nasceu numa família de poetas, filho de Leopoldo Panero, autor oficial do franquismo, irmão do destacado poeta Leopoldo Mariá e do não menos controverso Nietzsche. Viajou bastante, conheceu homens como Jorge Luis Borges, Juan Rulfo ou Otávio Paz, de quem diz ser mais importante para si do que os próprios irmãos. Estreou-se na poesia em 1968 com o livro A Través del Tiempo e está publicado em Portugal pela Relógio d'Água com um volume de pouco menos de 200 páginas, uma tradução da responsabilidade de Joaquim Manuel Magalhães. Há um certo desalento assumido nestes versos, mas também a marca identitária de uma vida profundamente experienciada nas suas fragilidades, nas vitórias e derrotas, nas oscilações de humor e de fortuna, sublimadas pela evidente e indiscutível veia poética. Testemunho de cinza. Na rocha em que bate o mar, ou na casca seca dessa árvore, no vento que uiva contra os vidros, sobre o rasto da areia, ou na terra mais dura, no fumo que se desfaz nas tuas mãos, escreve, escreve como se ainda descobrisses as palavras. Escreve para peles ou pedras, para brancos cavalos, para aqueles olhos que nunca para ti olharam e para que nunca tu olhaste. Escreve sem orgulho, mas também sem falsa modéstia, que não foi em vão a tua passagem pelo mundo. Esquece depois tão estúpida frase e olha o mar, as velas daquele barco que vem resgatar-te, o seu paciente cabecear sobre as ondas, as luzes que se refletem na espuma. E escreve, sobretudo, quando o vires afundar-se, quando desaparecer como o sonho ou a bruma, quando já não existir, sabemos que nunca existiu. Escreve e repete-o em voz alta para o surdo mar, para o céu longínquo. Aprende assim, testemunha de cinza, o final implacável do teu ilusório labor. E então, sem teres dúvidas, que não trema a tua mão. Escreve, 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 escreve. Sombras ao anoitecer. Cai a tarde sobre as pirâmides, sobre o enorme vale, sobre aquela dolorosa solidão em silêncio que o eco das nossas vozes não respeita. A luz, dourada e púrpura, oculta-se atrás dos montes, metáfora do tempo que nos faz e desfaz. E a pedra perdura, cinzento teatro adormecido, que hoje associo à morte que vela e repousa ali. Luz do tempo e pedra da morte em Monte Alban,
num surdo cenário de escadas vazias, túmulos e palácios, derrotados deuses, esquecidos crentes, ensopado sangue, pó de séculos. Naquele cemitério de deuses e homens, onde o ritmo do sol, as voltas do planeta, repetem a sua incansável tarefa indiferente, tu e eu beijamo-nos, mescal nos nossos lábios, e aceitamos o repto com um sorriso de cúmplices da vida e do nada, fundindo-se na noite. Vivos como os deuses, como eles apagados, sucessão de corpos e espectros de pedra, as nossas sombras afastam-se e perdem-se sob o céu sereno e o resplendor da primeira estrela. Autobiografia. Uma casa vazia, outra demolida. Uma criança morta a quem contam histórias, fantasmas despedidos que se desvanecem, cinza e osso, pedras derrotadas. Quartos alugados, repetidos espaços fugazes, as marcas dos corpos nos lençóis, uma pesada ressaca sem destino, vozes que ninguém escuta. Imagens de sonhos. Desnecessárias páginas, gaivotas na janela. Mar ou deserto, brancos despojos, sinais e rostos na parede da memória. Sujas pupilas de sol no México, firmes os olhos redondos da caveira, contemplam passado, presente, futuro, sombras tenazes, metáforas gastas. Olho sem ver aquilo que já vi. Fumo sem forma que se esfuma, invisível mortalha debaixo de nuvens fugazes. Fumo na noite e de súbito nada. E a terminar este conjunto de poemas de Juan Luis Panero, Cerimónias de Outono. Entre a pele e o osso ainda respira um tremor. Isso a que chamam alguns alma, um obstinado extrator, inútil esforço de sobrevivência. A vida e as suas ocultas raízes tenazes aferram-se no úmido entardecer de princípios de outono, enquanto o distorcido rosto representa o seu estranho papel e o coro, com a sua estúpida e crédula aparência, aposta no mais além ou no mais aquém que importa. Apenas uma respiração entrecortada entre a pele e o osso, simboliza um final ou simplesmente o nevoento sonho de outro sonho deserto. E para quem tantas aparatosas expressões, se todas as testemunhas, os olhos que quase às escondidas se olham e se encontram unicamente afirmam o terror tão real do próprio cadáver delas. Depois, fora do hospital inóspito, a última luz do sol desenha o mar, ocultando-se detrás do verde e da pedra do Monte Gueldo, e treme nas tuas mãos o pesado copo que leva aos teus lábios o vidro funerário, onde o álcool e o gelo desenham outra morte. Para muitos, em especial os que o satirizam ou atacam, será sempre o Papa do surrealismo, termo que comporta uma enorme ironia,
quando nos referimos ao francês André Breton. Nasceu em 1896 e morreu em 1966. Poeta, ensaísta, é o responsável pelos históricos manifestos do surrealismo. O primeiro saiu em 1924, o segundo, 5 anos mais tarde. Este volume, singelamente designado Poemas, publicado entre nós em 1994 pela Sírio e Alvim, com a sábia tradução de Ernesto Sampaio, coisa para 140 páginas, é uma ótima forma de entrar no universo poético deste autor francês, uma exploração assumida do subconsciente, da associação direta na criação de imagens, da metáfora liberta de uma semântica racional e de uma inventividade que permite cruzar realidade e sonho sem grandes contemplações. Ilustrando os propósitos do surrealismo, Breton citava muitas vezes Lautréamont. Belo como o encontro fortuito sobre uma mesa de dissecação de uma máquina de costura e um guarda-chuva. Proponho-vos então 3 poemas desta antologia do francês André Breton. O primeiro chama-se Antes a Vida. Antes a vida que estes prismas sem espessura, mesmo se as cores são mais puras. Antes ela, que esta hora sempre nevoada, estas terríveis carruagens de labaredas frias, estas pedras sorvadas. Antes este coração engatilhado, que este charco de murmúrios, este pano branco a cantar ao mesmo tempo na terra e no ar. E esta bênção nupcial que une o meu rosto ao da total fatuidade. Antes a vida. Antes a vida, com os seus lençóis de esconjuro, as suas cicatrizes de fugas. Antes a vida, antes esta rosácea no meu túmulo, a vida da presença só da presença, onde uma voz, estás aí, outra responda, estás aí. Eu, pobre de mim, não estou. E mesmo quando julgarmos ao que fazemos morrer, antes a vida. Antes a vida, infância venerável, a faixa que parte de um faquir. Parece o escorregadouro do mundo. Não importa que o sol não passe de um destroço, por pouco que o corpo da mulher se lhe compare. Pensas tu, ao contemplar a extensão da trajetória, ou tão só ao fechar os olhos sobre a tormenta adorável que se chama a tua mão, antes a vida. Antes a vida, com as suas salas de espera, mesmo sabendo não ir entrar nunca. Antes a vida que estas instâncias termais, onde o serviço é feito por coleiras. Antes a vida, adversa e longa, quando aqui os livros se fecharem sobre estantes menos suaves, e lá longe fizer mais que melhor, fizer livre, sim. Antes a vida. Antes a vida como fundo de desdém, a esta cabeça já de si tão bela como o antídoto da perfeição, aspirada e temida. A vida, a maquilhagem de Deus, a vida como um passaporte virgem ou uma vilória como pont à mousson. E como tudo foi dito já, antes a vida. Depois, a morte cor-de-rosa. Uma última vez, os polvos alados vão guiar a barca de velas feitas deste único dia, hora por hora. Só mais esta velada, e depois sentirás trepar pelos cabelos o sol branco e negro,
Das enxovias escorrerá um licor mais forte do que a morte. Quando fixada do alto de um precipício, os cometas vão encostar-se ternamente às florestas antes de fulminá-las, e tudo passará no amor indivisível. Se alguma vez o tema dos rios desaparecer antes de ser noite cerrada, vais ver a grande pausa da prata. Sobre um pessegueiro em flor vais ver as mãos que escreveram estes versos fusos de prata. Também e ainda andorinhas de prata sobre o ofício da chuva. Verás entreabrir-se o horizonte e de repente acabou-se o beijo do espaço. Mas já não haverá medo, e as vidraças do céu e do mar voarão ao vento mais forte do que nós. Que irei fazer do tremor da tua voz? Sorri, valsista, em volta do único lustre que não vai cair. Guindaste do tempo, levantarei os corações dos homens para uma suprema lapidação. A minha fome vai girar como um diamante polido demais. Entrançará os cabelos do fogo, seu filho. Silêncio e vida. Mas os nomes dos amantes serão esquecidos. Como a adónida gota de sangue na luz louca, amanhã mentirás à tua própria juventude, à tua grande juventude vagalume. Os ecos moldarão sozinhos todos os lugares idos, e na infinita vegetação transparente irás passear-te à velocidade que marca o passo aos bichos do mato. Irás talvez ferir-te nos teus destroços, sem vê-los, como quem tropeça em armas flutuantes. É que eu farei parte do vazio, assim como os degraus de uma escada rolante chamada aflição. A ti, os perfumes, naturalmente, os perfumes proibidos. A Angélica, sob o musgo escavado e sob os teus passos que o não são. Os meus sonhos serão formais e vãos, com o sussurro de olhos d'água no escuro. Vou meter-me nos teus para sondar a profundidade das tuas lágrimas. Os meus apelos vão deixar-te docemente indecisa. E no comboio de tartarugas de gelo não precisas de puxar o sinal de alarme. Chegarás sozinha a essa praia perdida, onde uma estrela descerá sobre a tua bagagem de areia. E por último, dedicado a Benjamin Perret, corre-as todas. No coração do território índio de Oklahoma, um homem sentado, de olhar como um gato a rondar um vaso de gramadeira. Um homem cercado, e fora da janela, o concílio das divindades enganosas inflexíveis que o nevoeiro cada manhã levanta em maior número, fadas zangadas, virgens à espanhola gravadas num esteio, triângulo isósceles, cometas fixos e o seu vento que embranquece os cabelos. O petróleo, como a cabeleira de Eleonora, ferve por cima dos continentes na sua voz transparente. Exércitos vigiam-se a perder de vista, cânticos viajam debaixo de asas de candeia, e há também a esperança de ir tão depressa que nos teus olhos, ao correr da vidraça, as luzes se misturam com a folhagem. Na encruzilhada das estradas nómadas, um homem e à sua volta um círculo traçado
como em redor de uma galinha, enterrado vivo no revérbero dos lençóis azuis, empilhados no armário até ao infinito. Um homem de cabeça cozida nas meias do sol poente, com mãos que são peixes-cofres. Mulheres vindas do fim do mundo, a rolar nos ombros os seixos de todos os mares, dão a este país o ar de um imenso cabaré. As agências americanas não olvidam cuidar dos chefes índios, depois de lhes furar poços nas terras, onde só podem deslocar-se nos limites impostos pelo Tratado de Guerra. A riqueza inútil, as 1000 pálpebras de água adormecida. O tutor vem todos os meses, pousa a cartola na colcha de flechas e da sua mala de foca derramam-se os últimos catálogos das manufaturas aladas da mão que as abria e fechava na nossa infância. Uma vez, sobretudo uma vez, era um catálogo de automóveis. Mostrava o carro da noiva ao acelerador de 10 metros de comprido, a reboque, o carro de grande pintor, esculpido num prisma, o carro de governador, igual a um ouriço com um lança-chamas em cada espinho. Havia, sobretudo, um carro negro veloz, enfeitado de águias de madrepérola, com ornatos de fogão de sala lapidados por toda a parte. Trabalho das ondas. Uma carruagem só pode andar a relâmpagos, como aquela onde vagueia de olhos fechados a princesa Acante. Um carrinho de mão gigante, todo em lesmas pardas e em labaredas, como as que irrompem às horas fatídicas no jardim da Torre Saint-Jacques. Um peixe rápido, preso numa alga, a debater-se. Um grande carro de luxo e de luto para o último passeio de um santo imperador futuro de fantasia que poria fora de moda a vida inteira. O dedo apontou sem hesitar a imagem gelada e depois disso o homem de crista de Tritão, ao seu volante de pérolas, vem todas as noites aconchegar a cama da deusa do milho. Guardo para a história poética o nome desse chefe espoliado, que é um pouco o nosso, desse homem único inscrito no grande circuito, desse homem esplendidamente ferrugento, num mecanismo novo que troça do vento. Chama-se. Usa o nome flamejante de Corre-as Todas. A vida, a morte, corre ao mesmo tempo as duas lebres. Corre a tua vida, que é um dobre de sinos de festa e de alarme. Corre as criaturas dos teus sonhos desfalecidas, devassas de saias brancas. Corre o anel sem dedo. Corre a crista de avalanche. Tom Jobim chamou-lhe o Poetinha. Diplomata de carreira, foi pela sua vida de poeta associado aos grandes músicos brasileiros, mas também pelo cinema e pelo teatro, que o nome de Vinícius de Moraes ficou na história e nos corações de muita gente. Nasceu em 1913, no Rio de Janeiro. Morreu na mesma cidade, em 1980. Ironicamente, começou a carreira como censor cinematográfico em 1936. Assumiu o primeiro cargo diplomático 10 anos depois,
e foi afastado da carreira em 1968 devido ao seu estilo de vida. Só foi amnistiado, a título póstumo, pela Justiça em 1998, 18 anos depois da sua morte. Não é de estranhar que um homem que casou 9 vezes tanto escreva sobre o amor. Não é de estranhar que um boêmio epicurista celebre a vida nos seus versos. Esta antologia poética, disponível na edição portuguesa pela Companhia das Letras, e aliás reeditada em 2020, demonstra em cerca de 330 páginas a grandiosidade deste poeta. O amor, a vida, os rituais de quem a preza, o lirismo e a eloquência de quem afirmava o amor eterno enquanto dure. Vamos então viajar pela poesia de Vinícius de Moraes, um elogio à vida. O primeiro dos 3 poemas chama-se O Poeta Aprendiz. Ele era um menino valente e caprino, um pequeno infante sadio e grimpante. Anos tinha 10 e asinhas nos pés, com chumbo e bodoque, era plique e ploque. O olhar verde gaio parecia um raio para tangerina, peão ou menina. Seu corpo moreno vivia correndo, pulava no escuro, não importa que muro, e caía exato como cai um gato. No Diaboiô, que bom jogador! Bilboquet, então, era plim e plão. Saltava de anjo, melhor que marmanjo, e dava um mergulho sem fazer barulho. No fundo do mar, sabia encontrar estrelas, ouriços e até deixadiços. Às vezes nadava um mundo de água, e não era menino por nada mofino, sendo que uma vez embolou com 3. Sua coleção de achados do chão abundava em conchas, botões, coisas tronchas, seixos, caramujos, marulhantes cujos colocava ao ouvido com ar entendido, rolhas, espoletas e malcachetas, cacos coloridos e bolas de vidro, e 10, pelo menos, camisas de Vênus. Em gude de bilha era maravilha. E em bola de meia, jogando de meia, direita ou de ponta, passava da conta de tanto driblar. Amava. Era amar. Amava sua ama nos jogos de cama. Amava as criadas, varrendo as escadas. Amava as gurias da rua, vadias. Amava suas primas levadas e oprimas. Amava suas tias de peles macias, amava as artistas das cine-revistas, amava a mulher, a mais não poder. Por isso fazia seu grão de poesia e achava bonita a palavra escrita. Por isso sofria de melancolia, de sonhar o poeta que quem sabe um dia poderia ser. Depois, e ainda bem ao jeito do Brasil, feijoada à minha moda. Amiga Helena San Girardi, conforme um dia eu prometi, onde confesso que esqueci, e embora perdoe tão tarde, melhor do que nunca, este poeta, segundo manda a boa ética, envia-lhe a receita poética da sua feijoada completa. Em atenção ao adiantado da hora em que abrimos o olho, o feijão deve, já catado, nos esperar, feliz de molho.
E a cozinheira, por respeito à nossa mestria na arte, já deve ter tacado o peito e preparado e posto à parte os elementos componentes de um saboroso refogado, tais cebolas, tomates, dentes de alho e o que mais for azado. Tudo picado, desde cedo, de feição, a sempre evitar qualquer contacto mais vulgar às nossas nobres mãos de aedo. Enquanto nós, a dar uns toques no que não nos seja a contento, vigiaremos o cozimento, tomando o nosso whisky on the rocks. Uma vez cozido o feijão, umas 4 horas, fogo médio, nós, bocejando o nosso tédio, nos chegaremos ao fogão. E em elegante curvatura, um pé adiante e o braço às costas, provaremos a rica negrura por onde devem boiar postas de carne seca, suculenta, gordos paios, nédio toucinho, nunca orelhas de bacurinho que a tornam em excesso opulenta. E, atenção, segredo modesto, mas meu, no tocante à feijoada, uma língua fresca pelada posta a cozer com todo o resto. Feito o quê? Retire-se caroço, bastante que bem amassado, junta-se ao belo refogado, de modo a ter-se um molho grosso, que vai de volta ao caldeirão, no qual o poeta, em bom agouro, deve esparzir folhas de louro com um gesto clássico e pagão. Inútil dizer que, entre mentes em chama à parte desta liça, devem fritar, todas contentes, lindas rodelas de linguiça. Enquanto ao lado, em fogo brando, desmilinguindo-se de gozo, deve também se estar fritando o torresminho delicioso, em cuja gordura, de resto, melhor gordura nunca houve, deve depois frigir a couve, picada em fogo alegre e presto. Uma farofa tem seus dias, porém que seja na manteiga. A laranja gelada em fatias, seleta ou da Bahia, e chega. Só na última cozedura, para levar à mesa, deixa-se cair um pouco da gordura da linguiça na iguaria. E mexa-se. Que prazer mais um corpo pede após comido um tal feijão. Evidentemente uma rede e um gato para passar a mão. Dever cumprido nunca é vã. A palavra de um poeta jamais. Abraça em Brillant Savarin o seu Vinícius de Moraes. E terminamos com um soneto. Soneto do amor como um rio. Este infinito amor de um ano faz, que é maior do que o tempo e do que tudo. Este amor que é real e que, contudo, eu já não queria que existisse mais. Este amor que surgiu insuspeitado e que dentro do drama fez-se em paz. Este amor que é o túmulo onde jaz meu corpo para sempre sepultado. Este amor meu é como um rio, noturno, interminável e tardio, a deslizar macio pelo ermo, e que em seu curso sideral me leva, iluminado de paixão na treva, para o espaço sem fim de um mar sem termo.